بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أزكى صلاة وأتم التسليم وبعد اجتماع دوزير ما وزير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كي أبعج بين الله سبحانه وتعالى اشتيجة كنت وجفة سيش يسيجن بين فين من ميدي عباد الرحمن Uh, os verdadeiros servos de Allah subhanahu wa ta'ala. Abordamos na lição passada, na conversa passada, no episódio passado, uh, a questão relacionada ao rocô, onde o indivíduo não faz bem o rukou, não faz bem o seu sájda, não faz bem o seu calma. E o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse: salah, fiquem tranquilos no salá, façam salá com maior tranquilidade. Nós temos o hadith que encontra-se no Bukhari, narrado por Zaid bin Wahab. Ele diz que o Hudayfah bin Yaman viu um indivíduo a fazer isso lá, Este indivíduo não fazia o seu rokoh, não fazia o seu sajd perfeitamente. José Fabriniyamani disse para este indivíduo: mas leita, tu não fizeste isso لو مت مت على غير فطر التي فطر الفطر الله محمد صلى الله عليه وسلم se tu morres nesta situação, morrerias numa situação além daquela fitra que o profeta que Allah subhanahu wa ta'ala fez de Muhammad da sharia de Muhammad صلى wa sallam. E Nós podemos entender, nós podemos ver que quando nós voltamos do ruku, quando nós saímos, quando nós fazemos o, o nosso ruku e voltamos do ruku desiste um doar que nós recitamos neste rak'u. Josefa Ben-Yaman chamou a atenção aqui o sahaba que não obedecia este preceito e este indivíduo que não faz o rak'u perfeitamente é um dos ladrões do salá. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse aswaun nas -si sariqa alladhi yasriqa min salati O pior ladrão. O pior ladrão é aquele que rouba do seu solá. Como é que rouba do seu solá? Lá Não faz o seu ruku', o seu calma, nem sequer tem devoção e concentração no seu solá. Este é o pior ladrão. E, ainda o hadith menciona, Lá Ele não estabelece, não deixa o seu o, o, no seu ruku', ele não faz não inclina de forma adequada, nem no Sajda ele prostra de forma adequada. Este é o pior ladrão. Portanto, este, de acordo com outra narração, nós podemos entender que uh, é um salá daqueles que até retardam o salat al fazem mesmo na véspera uh, do, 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 do Maghrib, antes do sol se pôr, portanto tem que fazer salat às as pressas, as corridas, faz o saio e levante Por quê? porque é para completar o salat da forma mais rápida e nota a narração, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, chamou isso como salat de hipócritas portanto o profeta sallallahu alaihi fazemos nosso salat de forma adequada e tranquila e estávamos a dizer no episódio passado quando nós voltamos do rocô, existe um doa que nós fazemos neste momento, que este doa é de enorme recompensa e temos aqui o hadith que uh, que Imam Abu Daud menciona na sua coletânea de hadith narrado por Rifai bin Rafi ibn Rafi al-Zuraqi radiyallahu an, ele diz que um dia nós oramos atrás do Rasul sallallahu alaihi wa sallam, e nós estávamos a fazer só atrás do profeta sallallahu alaihi wa sallam, quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam reinventou a sua cabeça uh, do rucu, ele chamou Allah liman hamidah, isso é que nós preferimos quando fazemos o rucu, o hadith menciona um indivíduo atrás do profeta Sallallahu Alaihi Wasallam disse: Allahumma rabbana wa lakalhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Recitou essas palavras: Quando o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam terminou o seu sala, perguntou: Manil mutakallim biha anifa? Quem é que estava a proferir essas palavras há pouco tempo? Então o indivíduo respondeu: Anayar Rasulallah, eu que proferi essas palavras, o mensageiro de Allah. Então o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam disse: laqad ra'aytu بِضْعَةً eu vi trinta e tal anjos, todos apressando, todos eles queriam ser primeiros a fazer o registro da recompensa desde que proferiu essas palavras. É o um momento que nós temos de pronunciar essas palavras, aprendemos essa palavra, onde tem um consentimento do profeta sallallahu alaihi wa Quando nós voltamos do nosso rocó, em vez de corrermos logo para fazer o sajda recitamos este tasbih e glorificamos Allah subhanahu wa ta'ala com essas palavras aprovadas pelo profeta sallallahu alaihi wa sallam, nós ganhamos enorme recompensa conforme este hadith, do profeta sallallahu alaihi wa sallam diz ayuhum, uh, ayuhum os anjos estavam apressando, todos eles queriam ser primeiro a fazer o registro tem enorme recompensa quando nós pronunciamos esse tipo de palavra nós temos a oportunidade de fazer o nosso calma de forma adequada voltamos de Sami samiallahu لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أو اللهم ربنا رب اللهم ربنا لك الحمد أو ربنا ولك الحمد وش دوش تنصرتوش اتمش نرسونش أبروفار حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سان بالابرش و الصحابي بروفيريو الله بروفيتا صلى الله عليه وسلم Uh, aprovou, consentiu essas palavras e automaticamente elas passam a ser da sunna, passam a ser uh, palavras que nós temos que aprender e uh, recitamos quando voltamos do nosso rocô. Desta forma, nós estaremos a cumprir com a sunna e tendo em consideração o dito profeta, sallallahu alaihi wa sallam, Sallu usalli, façam salá da maneira como me viram fazendo. E desta forma nós nos dividimos neste, neste episódio e no próximo episódio, Inshallah, iremos abordar alguns erros que são observados no Sajidah, tendo como base uh, aquilo que vem mencionado no Coran, na qualidade de descrição dos verdadeiros servos de Allah, com a particularidade daqueles que estabelecem o Salah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala chamou de Muttaqeen, é? verdadeiros crentes e verdadeiros servos do misericordioso fazem zaculallah o alaikum alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh